Olá, carinhos meus, como estão todos? Espero que vocês estejam muito bem. Nossa aula de hoje, a gente vai falar um pouquinho sobre um tema bem legal, que eu gosto muito, e é um tema que os examinadores também gostam muito. O que, que é, gente? O que, que pega aí na hora de interpretar um texto? Os nossos queridíssimos falsos amigos. Nem tão queridos assim, né? Falsos amigos. Aquelas palavrinhas que são muito parecidas ou iguais ao português, mas que na hora que a gente vai interpretar, percebe que o significado dela é muito diferente. Se tiver um falso cognato, um falso amigo, enfim, heterossemântico, né? Dentro do teu texto, pode ter certeza que o examinador vai usar aquilo ali para te confundir, tá? Muitas vezes, o que que acontece? Não tem muito falso cognato dentro do texto, mas ele vai pegar uma palavrinha ali que ele pode transformar em uma questão para cobrar esse tema. Então, quase certo que vai cair na tua prova, né? Então, temas que sempre aparecem: interpretação de texto, heterosemântico, pronome complemento, né? Então, a gente precisa estar bem ligado aí em relação a isso, tá? Então, hoje o tema é heterosemânticos para a gente relembrar algumas palavrinhas e ver como é que o examinador vai te cobrar isso, tá? A banca da prova de vocês ela não tem um histórico de provas de espanhol, então a gente pode esperar qualquer coisa, né? O medo, né? <laughs> Mas não se preocupa, não, que a gente vai te preparar para qualquer tipo de questão, tá? Então vamos lá, vamos começar aqui com, com o nosso tema. Aí essa tirinha eu acho que você já conhece, né? O turista aprendiz. Então ele chega, né? Um brasileiro fazendo turismo. Vamos botar que ele está na Argentina. Aí ele fala assim, o atendente, um rato por favor. Não entende nada, né? La carne aqui é es muito esquisita, também não entendeu nada. Quer ir de tapas? Como assim ir de tapas? No quero quedar dar me embaraçada. E ele fala, Han? acá está subaço de água. Olha onde é que ele trouxe. Ela pediu um baço de água. Olha só onde ele trouxe a água dentro de um vaso, tá? Então a palavra ratos, a gente sabe o que que significa, né? É um momento. Esquisita, quando eu me refiro à comida. La carne está é muito esquisita, é porque está muito saborosa. Se alguém te chamar para ir de tapas, vamos só salir de tapas. Vai, tá? Sair de tapas é bom. Porque você já sabe que tapas é petisco, né? Salir de tapas é sair para comer alguma coisinha, para beber, tá? Então isso significa a palavra tapas. Outra palavra que aparece aqui é embaraçada. Uma, uma pessoa embaraçada é uma pessoa que tem outra pessoa na barriga, né? É a grávida. E um baixo de água é um vaso desse que coloca planta, o um vaso sanitário? Não, é um copo de água. Então, isso pode provocar muita confusão não só, claro, quando a gente fala algumas palavras são muito parecidas, né? E na escrita nem tanto. Então, eu acho que no discurso oral é muito mais complicado. Quando a gente está lendo, não muito, né? Porque quando você lê, que é o nosso caso na hora que eu vou fazer a prova, você consegue identificar que o significado ali não vai caber, né? Ah, espera me um rato, ah, vou esperar um rato, como assim? Então, quando a gente tá lendo é mais é mais tranquilo. Agora, quando a gente tá ouvindo, é que precisa... Pensa rápido, <laughs> a coisa não vai. Então vamos lá, vamos para a próxima, próxima tirinha, que é a tirinha do gaturro. Essa tirinha também está cheia de falsos cognatos, ó. Papi, te acuerdas, é uma, minóbio anterior. E ele fala assim, me acordo A palavra acordar aqui não significa abrir os olhos de manhã, né? Ou seja, se levantar da cama. O verbo acordar significa lembrar, tá? Então, acordar, te acuerdas se você se lembra, ok? A mim não me gustam los hombres com pelo largo. E arito. Aritos são brincos, tá? Porque ele colocou aqui na forma diminutiva, mas a pe la persona. Lleva. Pode ser pendientes ou aros ou aretes. Dependendo do país onde você está, vai ter esse nome diferente. Aretes, aros. E aqui ele fala aritos porque ele está falando de uma forma um pouquinho depreciativa, né? Então ele não gosta de tipos. Com o que, que ele fala? Ah, pelo largo. El pelo é o cabelo. Largo é longo. Então ele não gosta de homem um com pelo longo e com ou seja, com é, brincos. E aí, ela chega e fala assim: como assim? O pai dela não conhece o noivo dela. A palavra nobil significa namorado, tá? Então, algumas palavrinhas a gente consegue perceber que é um falso cognato, né? Nome é Gusta, homem é com pelo largo. Eu assim: como assim? Pelo largo? Não faz muito sentido, mas aí eu já sei que é um falso cognato. Mesmo que eu não saiba o que, que significa, eu sei que não é largo, largo, igual do português, né? Isso já me dá uma dica. Quando a gente for fazer a questão, você vai perceber. Porque examinador sempre vai colocar uma resposta que é o significado do português. Descarta essa, tá? Vamos lá. Bueno, e aí ela traz outro, né? Bueno, tenho um noio nuevo. Eu tenho um novo namorado. Ela fala, aí ele, ai, que bom, né? Que suerte. Aí chega esse cara fortão aqui. Olá, men. E ele fala olá, bem baixinho. E. Com ela anterior, por lo menos podia dizer lo o que pensava, né? Porque o outro era, ó, magrinho, de cabelão e brinquinho na orelha, né? Vamos lá para mais um. Mal entendido. Prima, estou te chamando. Ah, em português. Prima, estou te chamando há um tempão. Tá surda? Ela fala assim: em realidade, sou diestra. E que? Diestra é destra, né? Eu sou destra. Ou seja, escrevo com a mão direita. Por quê? A palavra surdo em espanhol. É canhota, a pessoa que escreve com a mão esquerda, tá? E aí, quando você per perguntou para ela, está tá surda? Ela entendeu isso aqui, ó, tá? Então, outro falso cognato. Que é um falso cognato que na fala, né, surdo, surda, parece muito com português, mas na escrita tem essa diferençazinha aqui. Uh, outra tirinha do gaturro. Agatha Bolbio, Spider Cat. Te acuerdas, outra vez, aparece o verbo acordar-se, então perceba que ele é muito frequente. lá escena, que é a cena onde Spider está colgado, que seria pendurado, não chega a ser um falso cognato. Al revés, ella le baja la máscara y le da un beso. Aí ela fala assim, ahá, se viene el beso, se viene el beso. Por acá, las cosas no salen como em en Hollywood. Né? Então, a gente tem aqui, o verbo acordar-se. E um vocabulário que é um pouquinho diferente do português, né? Estar al revés é de cabeça para baixo. E colgado é pendurado. Assim como está o gaturrinho aqui. Ok? Vamos lá? Aqui, ó. Esse aqui é o menu, a carta de um restaurante. E ela oferece o que para ele? Tapas? E ele fica meio pé da vida, né? Experimente. <laughs> tá? Alto. Se las tiras contaminas. Las pilas suçadas não se devem tirar a lavassura. Então, só essa palavra aqui, tá? A palavra tirar em espanhol pode significar atirar? Pode, tá? Mas quando aparece assim sozinha, ai, não Significa jogar fora, tá? Então, você le pega um tiro, atirar, beleza, também. Então, o verbo tirar, ele tem alguns significados, tá? Então, mais do que em português, inclusive. Tirar pode ser atirar. Mas também pode ser jogar fora, dependendo do contexto, tá bom? Então não é retirar nunca, né? E como é que fala retirar em espanhol, prof? Aí seria quitar, hum, aí outro, quitar e sacar. Quitar, sacar, aí poderia ser retirar, tá bom? Então, muito cuidado com o verbo tirar, ele não tem o mesmo significado do tirar do português, beleza? Então, vamos lá. Ah, uh, Mafalda que a mim me encanta, quando você é grande quero ter muitos vestidos e eu muita cultura. Te leva por sair à calle sem cultura? Ela vai assim, não. Então tenta sair sem vestido. Aí ela vai bate nela, né, e fala: É muito triste ter que pegar-lhe a alguém que tem razão. Como é que eu sei que ela bateu nela? Porque ela usou esse verbo aqui, ó, pegar a uno, tá? outra vez. O verbo pegar em espanhol, ele tem dois significados diferentes, tá? E nunca vai ser pegar, né, pegar la la jarra. Nunca vai ser pegar igual no português, tá? O verbo pegar em espanhol, ele pode ser colar, né? Então vocês boi boia pegar um papel na parede, eu pego o papel, passo a cola, pronto, colei, né? Ou ah uh, de boia pegar a este ninho, te a pegar a ninho. Ou seja, eu vou ó, bater, dar uma surra, né? Não façam isso em casa. <laughs> então, vocês, quando ela fala aqui, é ah, muito triste ter pegarle a alguém que tem razão. É muito triste ter que bater alguém que tem razão, né? Quando você perde a razão, <laughs> parte para né? a violência. Até uma faldinha faz isso, né? Que horror. Não, não façam isso. Então, o verbo pegar em espanhol nunca vai ser pegar, tá? Sempre vai ser ou colar ou bater. Então, quando a gente tem, é, por exemplo, dentro dessa frase, é ah, muito triste ter que pegar, aí, se você ter que pegar, né, não faz muito sentido aí a tradução literal. Então, eu já sei que eu estou diante de um falso cognato, tá? Sigamos, então, mais exemplos. Queremos um baço de rugo de naranja. Queremos um copo de suco de laranja. Uh, Fabiano agarrou -se o saco antes de sair. Ele pegou o seu paletó. Né? Nada disso que vocês estão pensando, tá? Ele pegou o seu paletó antes de sair. Uh, comprou sapatilhas el viernes. Aqui, sapati, sapatilhas são tênis, tá? Comprou o tênis na sexta-feira. La sopa está salada. Salada significa salgada, com mucha sal. Adela é muito graciosa. Graciosa é a pessoa que tem graça, ou seja, a pessoa é engraçada, né? Então diferente do gracioso do português. Ele padre de Antônio estava cansado. O padre é pai. Que massa! Estávamos contentos em la cena de sábado. Cena é jantar, tá? Ou a ceia, né? A gente tem a palavra ceia, mas normalmente é jantar. E como é que fala cena em espanhol? Cena em espanhol é escena. O que mais? Tenho muitos dolores en el coelho. O coelho, aqui, apesar da escrita ser assim, a pronúncia é como se esse LL fosse um LH. Então, para você, é coelho. Coelho, que parece coelho, né? Mas, na verdade, o coelho é o pescoço. Ok? Te estranho muito. Aqui, na verdade, é uma expressão. E o verbo estranhar, nesse caso, é... eu não posso traduzir somente o estranhar, mas o te estranho, que é sinto saudade, sinto sua falta, tá? Então, estranhar é sentir saudade, estranhar a alguém, na verdade. E espera-me em um rato. Um rato é um momento, um espaço curto de tempo, tá? Então, são alguns exemplos que a gente tem aqui de falsos cognatos. Se você for ver uma lista de falsos cognatos, por exemplo, ah, qualquer site, a ah, lista de falsos amigos do canal português, vai ter mais de 100, né? Então, muito mais. Dificilmente a gente vai conseguir abarcar todos os falsos cognatos em uma... É, na verdade, impossível, em uma aula como essa. Mas a gente traz a maioria das palavras e como identificar que aquela palavra dentro do texto é um falso cognato, tá? Vamos só seguir, então, vocês? Olha só, vamos fazer um exercíciozinho agora. Eu vou dar um tempo para vocês. A gente vai ler isso aqui e vamos ver qual é a tradução da frase. Olha só, número um Ele e todos os amigos estavam borrachos em lá tá? E aí a gente tem a palavra borracho e borracha, né, que se escreve assim, borracha, que parece o borracha do espanhol, não é o que eles estão pensando. Então a palavra borracho e borracha não significa borracha, né? Então vamos ver o que que é. Ela e todos os seus amigos estavam apagados na festa de ontem. Ela e todos os seus amigos estavam bêbados na festa de ontem. Ah, é apagados meu namorado e eu fomos ver o celular que estragou há poucos dias. Meu namorado e eu fomos ver a tela que congelou há poucos dias. Então, qual você marcaria aí? Se você marcou a letra A, a sua resposta está correta. Película é filme e estreno é estreou, ele estreno é a estreia. 3. Ele e eu comimos carne demasiado salada. Ó, a gente já viu essa palavra, né? A tradução da frase se refere a: Ele e eu comemos carne que estava muito gelada. Ele e eu comemos muita carne com salada. Ele e eu comemos uma carne que estava muito salgada. Então, uma dica para você aí, ó. Se ele tem aqui: estava demasiado salada. E aqui aparece a palavra salada, essa não é a resposta, tá? Então, quando, em termos de falso cognato. O examinador colocou ali a palavra ah, Fuimos à oficina el viernes. E aí no item ele vai colocar ah, Eles foram consertar o carro na sexta-feira, né? Porque ele colocou a palavra oficina. Essa não é a resposta, tá? Então, essa é uma boa dica. Quando você não sabe a, a resposta certa, não vá no óbvio, tá? E isso no que se refere a falsos cognatos, tá? Os falsos amigos. Beleza? Então, aqui no número 3, a resposta certa. Ah, a carne estava muito. Salgada, letra C. Ok? Vamos lá? Vamos às questões, então. O texto. Alguns sábados, Ana visitava sua avó. É, Bibe, aqui outro falso cognato, tá? Mora. Mora em uma velha casa de adobe com cal, encalada com cal. É uma casa de campo das que tem. Uma parte alta, na parte alta, um desvan. Desvan é o. Ai, que fica lá em cima, gente? É o sótão, né? Então, aquela parte de cima, que geralmente é, é assim, né? Tem um telhadinho inclinado, inclinado. Então, a gente chama desvan. Tá? E ele só tá no... É o que tá embaixo, que é o porão, tá? Então, é... se sobe nele por uma escada que cruje. cruhir é aquela que tem. É... que faz aquele barulho de madeira, né? crujir. Quando, por exemplo, a batata é de crujir, que é crocante. Então, esse barulho de, de, de madeira, quando você pisa nela. Com estranho som, a madeira seca. Parece a loja de um antiquário. Apoiado sobre as paredes existe, há uns quadros com paisagens de algum desconhecido ou inventado país. Um grande espelho que deforma a imagem. E em cima, ó, a palavra colgado, pendurado... Em um prego oxidado, e aqui outro falso cognato, que é a palavra clavo, tá? Que não é cravo, é prego. Um candil de aceite, outro falso cognato. A palavra azeite não é azeite, é óleo, tá? Qualquer óleo. Ali, Ana passa largos ratos, longos momentos sem se cansar. Ah, um candil é uma lamparina, tá? Uma lamparina a óleo embora agora seja inverno, não faz frio. Ele tiro de latimenea, aqui a gente viu a palavra tirar e agora é o tiro, ou seja, tirar é um verbo e ele tiro é um substantivo, desprende um agradável calorzinho, né? Ele tiro de latimenea, na verdade, é o... Eu não sei como é que fala isso em português, mas é a pontinha de cima, né? Por onde sai a fumaça, tá? Se chama tiro. Então, dali sai o elumo, a fumacinha, e da chaminé mesmo, da lareira, né? Chimenea é a lareira, sai um calorzinho muito agradável aí, onde fica la buela, la buela noana, onde Ana passa largos ratos. Tá? Então, esse é o nosso texto. Perceba que é um texto cheio de falsos cognatos, tá? Tenda não é tenda, tenda é loja, tá? É vive é mora, clavo, é prego. Então, é muito importante a gente conseguir, mesmo que eu não saiba o que, que significa, mas saber que isso é um falso cognato. Então, olha só. Apareceu rato aqui? Vai aparecer rato também no texto, tá? Os examinadores amam isso. Qual é o significado correto da palavra? De rato. Qual é o significado correto de rato sendo é texto? E aí ele vai colocar o óbvio, que é o significado em português. Um animal mamífero na letra B. Saiba que essa nunca vai ser a resposta certa, tá bom? A letra A, as roupas de Ana, a gente sabe que não. Letra C, el piso del desbanho, também não. Letra D, os esforços de Ana. E letra E, um espaço de tempo. É a resposta correta, tá? Então, vamos voltar lá no nosso texto. Deixa eu só apagar aqui. É, aqui, tá? Vamos identificar os nossos falsos cognados. Então, ó, se eu estiver fazendo uma tradução, eu vou ter aqui, por exemplo, alguns sábados, Ana visitava sua avó, vive numa velha casa de adobes encalados. Beleza, a gente segue, né? Vamos lá para o segundo parágrafo. Parece a tenda de um antiquário. Quando eu coloco a tenda de um antiquário, não faz muito sentido, né? Vamos lá para o rato. Ali, Ana passa longos ratos sem se cansar. Então, como eu traduzo por ali Ana passa longos ratos sem se cansar, perceba que não faz o mínimo sentido, tá? Se não fez o mínimo sentido, quando eu faço essa tradução literal de rato por rato, então, opa, já acende aí a luzinha vermelha, né? Estou diante de um falso cognato. Caiu essa palavra na minha... marca ela lá, faz uma marcação a lápis, caneta, enfim, caneta, né? Faz uma marcação a caneta. Aí apareceu essa palavra lá no item, lá na questão. Tem rato. Ah, é um mamífero roedor. Já descarta, tá bom? Eu não sei o que, que significa, mas já descarta aquela opção ali, você não chutar nela. Beleza? Caso você chutar, né? Espero que não. <laughs> Vamos lá. É, próximo. Questão de 2023. Os novos perigos virtuais ameaçam os jovens. Alguns estudos científicos demonstram que as telas. Tem um impacto no cérebro dos adolescentes, que afeta a alteração da memória e a aprendizagem de forma permanente. Os jovens não veem o problema por nenhuma parte, de jeito nenhum, né? Mas alguns progenitores percebem que as coisas não caminham em casa. No marchar é que não funcionam, né? Nesse caso, o verbo marchar é um falso cognato. E quando. Eu, olha só, se eu traduzir assim, ah, alguns pais percebem que as coisas não marcham em casa. Como assim as coisas não marcham? Nada a ver, né? Eu já sei que é um falso cognato, né? Então as coisas não vão bem em casa. O pai, ou falso cognato, né? O pai de Agostinho sofre isso diariamente. O seu filho passa mais de 10 horas ao dia pegado ao seu videogame. Não faz muito sentido pegado, né? Aqui nesse caso, lembra que eu falei da palavra pegar? que é colar, então ele passa ele dê a pegado, ou seja, colado ali no seu videogame, tá? Então esse é o significado da palavra ou do pegado, né? Desse participio. Bidel é, Ruego, videogame. Não sai à rua nem se relaciona com seus amigos, se não for online. A comunicação entre pai e filho se ha convertido, se transformou, se converteu, poderia ser também em um diálogo de surdos. Mas o que mais lhe preocupa é que o seu filho é, leva muito mal a abstinência, ou seja, ele passa muito mal com a abstinência. Às vezes, eu fico alguma noite sem dormir, ele confessa para o pai. E te cuesta dejarlo, lo notas? Olha só, essa frase é muito interessante. Quando ele fala te cuesta dejarlo, significa algo que me cuesta, é algo que é muito difícil para mim né? Então, por exemplo, algo pode ser poder custar-me a ser, mas não é tão difícil, né? Por exemplo, a lavar a louça é difícil? Não, né? <laughs> pero a mim me cuesta muito planchar. Não, não é difícil passar roupa, pero sí que a mim me cuesta. Então, quando eu falo que algo me custa, não necessariamente em portu em espanhol, né? ah, é algo difícil, não, não é difícil, pero me cuesta. É... Em português eu traduziria por para mim é muito difícil fazer, né? Então, não que tenha dificuldade, mas é porque eu não gosto. Então, a mim me cuesta. Essa seria a expressão, tá? Uh, e ele pergunta: te das cuenta? Dar se cuenta não é dar conta, né? Ah, eu vou te dar uma conta, uma continha. Dar cuenta significa perceber. Existe outro verbo em espanhol que se chama percatar. Se te percatas, te das cuenta, tá? Os dois são sinônimos. Dar se e percatar-se, tá? Vamos lá. É... Ah, e aqueles vão notar, né? Lonotas, né? Você percebe? Le pergunta seu hijo. Pois, pues se si, responde com sinceridade, Agostinho. Para tantos outros como ele, os videogames são uma autêntica droga. Existem estudos que mostram que um de cada dez jogadores jovens está enganchado a los videojuegos. E a palavra enganchado é uma palavra muito legal. É, por exemplo, se você está vendo uma série, uma série que você não consegue deixar, né? Eu assim, ah, eu não consigo parar. Qual é a palavra em português que a gente usa para isso, gente? Ah, eu tô viciada? Acho que é, né? Ah, eu tô viciado nessa série, não consigo parar de ver. Gente, eu já emendei, de algumas séries, já emendei, sei lá, quatro episódios de madrugada e no outro dia eu tinha que trabalhar às sete horas da manhã. <laughs> e nesse final decimos que estamos. Enganchado uma série de televisão, ou seja, você não consegue largar. E aqui, no caso, Agostinho está enganchado a los videojuegos. Começa a jogar e não consegue parar, como uma como um vício. Ok? Vamos lá. É... Alguns já passaram pelo hospital e transitam pelo caminho da desintoxicação e a reabilitação. E com frequência, suele ser costuma ser largo, ou seja, costuma ser longo. E incerto. Em 2019, a, o vício aos videogames foi incluído oficialmente pela OMS na sua lista de desordens mentais. Então, vamos lá. Vamos ver o que rola aqui, ó. El vocablo enganteado pode substituir en español sin alterar el significado por aludir... Ah, aqui outra coisa importante, ó. Ele vai trazer algumas palavras, né? Aludido, atrapado, fementido embalcador e adicto, ou seja, algumas palavras é, que a gente não sabe muito o significado também. Para quê? Ai, gente, eu não sei o que é fermentido e não sei o que é adicto. Como é que eu vou saber, tá? Qual é qual dessas opções? Aí realmente a gente vai precisar de uh, de conhecimento de vocabulário, tá? Nesse caso aqui a gente vai ter. Deixa eu colocar aqui. Pronto, beleza. A gente sabe que enganchado é a pessoa que não consegue largar, tá? Porém, a gente não pode é, traduzir para adicto, para viciado, porque não é a mesma coisa, tá? Enganchado é o mesmo que atrapado. Então, é, por quê? Porque ele foi pego por alguma coisa. tá? Por exemplo, el, el portero, os goleiros, ellos atrapan la pelota tá? Ah, a a aranha a teia de aranha, de atrapa pequenos insectos. insectos já yeah? Então eu tenho o verbo atrapar, que é o mesmo que enganchar, eu estou aqui colado, tá? Então a resposta certa aqui seria atrapado. Vamos para mais um. Leia o seguinte diálogo. Me acordei às 7 da manhã. Olha só, isso aqui é um diálogo entre falante do português, é... falante do português e falante do espanhol, ó. Me acordei às 7 da manhã. Ou seja, ele está confundindo o verbo acordar-se. Acordar-se significa lembrar, tá? Com o verbo despertar-se. E despertar-se, que significa acordar. Tá? Então, isso aqui é espanhol e aqui, ó, português. Me acordei a la sete de la mañana. Quem se acorda, se acorda de algo. Né? E aí ele pergunta, te acordaste de quê? Ele fala, como de quê? De dormir. E o outro, não entendo. Tá? Então não entendeu nada. De acordo com o texto, assinale a alternativa correta. Outra coisa que a gente precisa também estar atento em relação às a, a nossas questões. Item em espanhol e comando em espanhol, para mim é muito mais fácil. Porque não. Tem muito como fazer pegadinha aí, a menos que ele faça uma resposta é, pergunta direta, né? A tradução disso é, ou então ele coloca ah, o sinônimo disso é e os itens em espanhol, como a questão anterior, tá? Mas quando o comando está em espanhol, ou em comando em português e itens em português dificulta um pouco a vida da gente, principalmente em relação aos falsos cognatos, tá? Porque ele pode colocar qualquer tonteria, qualquer coisa para confundir a gente. Vamos ver o que, que ele diz aqui nessa questão. É, o desentendimento se dá porque há uma confusão entre o significado do verbo acordar, que é lembrar de algo, em espanhol, e acordar, que é despertar, deixar de dormir, em português. É Essa aqui é a resposta, né? Mas vamos lá. O verbo espanhol acordar significa lembrar-se, beleza? Em português. Isso está claro para um dos falantes do diálogo, beleza? De modo que os interlocutores se entendem perfeitamente. Opa, aí não, né? O primeiro interlocutor ao falar no diálogo que quis dizer que realmente havia se lembrado de alguma coisa, ele não quis dizer que havia se lembrado, ele quis dizer que ele tinha acordado. Não há desentendimento. Ah, sim. Então, a resposta certa é aqui letra A, simples e fácil, né? Vamos lá. No enunciado, todavia em placas livres, o falante quer, aqui a gente tem um falso cognato, dois falsos cognatos. Tá? Então, ele colocou numa mesma frase duas palavras que têm significado diferente do português. Qual seria a tradução? Se ainda existem é, vagas. Se ainda existem vagas ou lugares, né? Livres. Livres ou desocupados. Vamos lá. O que, que ele vai falar? todavia ele vai traduzir como se fosse o todavia do português né e praça ele vai traduzir por praça todavia em português o que, que significa todavia porém contudo não é é a nossa adversativa em espanhol todavia ela introduz uma oração temporal ela significa ainda todavia Noel almoçado eu ainda não almocei tá então é outro falso cognato aqui que muda totalmente o sentido da frase então vamos lá porém Ainda há praças livres. Olha só a letra B. O que, que eu falei para vocês? O examinador sempre vai colocar uma questão em que a tradução para o português é muito parecida com a palavra com falso cognato. Essa nunca é a resposta certa, tá? Afirmar que existem praças desocupadas. Então, ó, praça. Por quê? Por causa da palavra praça. Nada a ver questionar o motivo de apesar de algo. Porque apesar de algo? Por causa do todavia aqui, ó. Porém, todavia, né? Apesar de ainda haver lugares livres e perguntar se ainda há lugares desocupados. Letra D de dado, tá? Então, nunca vá no óbvio, tá? Sempre tradução é óbvia. Você assim, a praça por praça, todavia, por apesar ou porém ou contudo, essa não é a resposta. Beleza? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. La frase, la cosecha de berros nos salió também este año. Aí você fala assim, a ah, cosecha, deixa eu ver o que é cosete, não sei. Não, eu sei que eu já li uma vez, cosecha é colheita. Então, vamos lá, eu sei o que é cosete. A colheita de berros, de gritos, não saiu tão bem esse ano? A palavra berro é o que chamamos de... Falso cognato, que tem como significado. Ah, que ele não colocou berro, né? <laughs> não colocou grito aqui, não. Mas tá difícil do mesmo jeito. Essa é uma das piores questões, gente. Uma das piores questões. Quando ele pergunta, coloca o falso cognato lá. Não tem. Tem um contextozinho mais ou menos vagabundo, né? La de berros, grande contexto. E ali ele coloca qual é a tradução português. Essa aqui é. Quando ele não colocou a palavra berro, o berro para grito, né? Ele colocou só vegetais ali. Aí fica mais difícil da gente eliminar, tá? Mas a palavra berro significa agrião. É isso mesmo. Cadê a opção do agrião aqui, minha gente? Não é couve-flor, não é couve, não é alface, não é beterraba. Agrião. Então, vamos lá. Couve-flor, como é que a gente fala em espanhol, prof? Coliflor. Couve-flor. Col, alface, amo, lechuga, agrião, berro. E para mim, a minha palavra preferida quando eu comecei a estudar espanhol, beterraba é remolacha, que eu achava que era bolacha, né? <laughs> Pensa, a, a, a Joyce adolescente estudando espanhol. Remolacha, bolacha não, é beterraba. Uma das minhas palavras preferidas em espanhol. Então, vamos lá, se aparecer aí, ó, lechuga, berro, remolacha, e coli, coliflores, você já sabe o que é. Vamos lá para mais um. Leia o fragmento do Dom Quixote para responder a questão. Depois pues, de saber que este sobredito hidalgo, né, esse fidalgo muito importante, los ratos que está ocioso, então, o período que ele estava ocioso, que eram mais dias do ano. Você dá a ler livros de cavalaria. Ele lia livros de cavalaria. Com tanta aficção e gosto que olvidou, ó, olvidou. Casi de todo, que é o, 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 o contrário de acordar, né? Então, ó, a gente já sabe que acordar é lembrar. E o contrário de acordar é olvidar, que é esquecer. Tá? Então. E eu acho que eu já contei essa história para vocês também quando eu estava aprendendo espanhol, que eu era uma adolescente estranha, né? Que eu gostava de bolero. E tinha uma, uma música do Luiz Miguel, olha só, gente. Eu não, não vou nem falar para vocês quando é que era. E aí ele falava assim, era um... Chama La Barca, aquela canção. Dizem que la distancia é el olvido. e Eu cantava, né? Pero eu não consigo esa razón. Eu falei gente, a distância é ser o Como que a distância é o ouvido? Ele está ouvindo o que de longe, né? Deve ser alguma coisa nesse sentido. E aí eu comecei a aprender espanhol, né? Eu acho que eu tinha uns 15 anos na época. E aí, claro, não tinha rede social, não tinha telefone celular, né? tinha que pegar o dicionário, então, ps, ps. Aí vamos lá, olvido, que é o esquecimento. Então, ó, é, acordar-se é lembrar e olvidar-se é esquecer, tá? Então não se esqueça no te olvides. Então, ele esqueceu quase de todo ponto, o exercício da caça, esqueceu quase por completo o exercício da caça, e é, inclusive a administração da sua fazenda. E chegou a tanta sua curiosidade e desatino nisso que vendeu muitas, muitos pedaços de terra, é, de semeadura, para comprar livros de cavalaria para ler. Assim ele levou a sua casa todos quantos pôde haver deles. E aqui, ó, ele coloca de deus, que seria de edios, né? Por quê? Porque é um fragmento do Dom Quixote, que é um livro bem antiguinho, né? A palavra ratos, encontrado no texto, se traduz para o português como a gente já ó, descarta isso aqui, né? Ratos. Então, por quê? Quando a gente vai fazer é... A tradução e essa questão aqui é uma questão bacana, porque se você fizer as substituições, eu não sei o que, que significa ratos, mas eu vou substituir aqui dentro do meu texto. É, pois, de saber que este sobredito hidalgo, esse importante fidalgo, os riquezas que estava ocioso, opa, já sei que riqueza não é, né? Tá? Pois saber que esse importante me dá alguns ratos que estava ocioso. Os ratos que estavam ocioso, que eram mais do ano. Não, também não faz sentido. É, pois saber que os momentos que estavam ocioso. Opa, momento faz sentido, né? Vamos ver. Uh, os encontros que estavam ocioso. Opa, esse aqui não faz sentido. Então, correta é momentos. Ainda que você não saiba o que, que significa a palavra ratos. Se você fizer essa substituição dentro do texto e perceber que faz sentido ou não faz sentido, pode ser que você chegue à resposta certa, tá? Mas não confie muito nisso. O importante é você ler um pouquinho todo dia em língua espanhola um textozinho de, do seu interesse, que seja, ah, eu gosto de ler, sei lá, é... enfim, gibi <laughs> Encontra um, um gibizinho aí em língua espanhola. Anote as palavras desconhecidas, faça o seu próprio dicionário, isso é muito legal. Aí você anotou, coloca a tradução do lado, né? Então procure um dicionário online, tem muitos muito bons aí. Se você colocar um, um tradutorzinho, você vai encontrar um bom tradutor. Mas não deixe de ler, isso vai fazer com que você amplie bastante o seu vocabulário. Fez a tradução. Uh, passava rato ociosos, passava rato ociosos, não fez sentido? Opa, isso é um falso cognato. Corre no dicionário também e veja o que significa cada uma dessas palavras, tá? Então, nessa reta final, é importante que você tenha esse contato, ainda que pequeno, com a língua espanhola, para você poder ampliar o seu vocabulário e fazer uma boa interpretação de texto, conseguir tua aprovação aí, tá bom? Assim que, carinho, Miros. Muito graças por este tempo e nos vemos na próxima classe. Hasta pronto.